Igreja Luterana ISLB de Barra do Rio Claro. Fiz umas imagens aí, vou colocar as imagens depois desse vídeo. Aquele abraço aí a todos aí da ISLB de Barra do Rio Claro. Vou fazer umas imagens de drone também, vou colocar aí. Valeu, aquele abraço.350, 450, amigo Sica, tá aí marcando presença lá de Garrafão. 450, tá barato, Sica. 450, esse galo quer cantar em alto, lá em Garrafão, rapaz, você tá doido. Só de feijão aí tem mais de meio saco. 450, putadeu, tá rindo à toa, hein? 480, não deixou 480. 480, agora machucou. 480. 480, Tadeu Sarja. 480. 480, Tadeu Sarja. 480. 480, Tadeu Caminhão fica sem. 480. 480 reais. 485. 480 na cobrista, na pelança. Ninguém mais, valendo aquela mercadoria. 500 reais, as três na mão do freguês, meu amigo Tadeu Caminhões, tá? Obrigado, Tadeu. Obrigado a toda a galera. Obrigado, Tadeu Sarja. Obrigado a todos vocês que deram o lance e estão participando dessa festa aí. Beleza? Aqui você não brinca não, hein, rapaz? Te contar, você alugou o cantinho aqui na festa e fez festa particular aqui. É aqui, o pé transformador, você não acaba a energia, ó. Tem água ali, ó. Ah, o que, que o cara precisa mais? Uma barraca aqui pra dormir, né? Rapaz, eu vou experimentar aqui, rapaz. Olha só. Bom. Mas só pra registrar, essa aqui é uma... Como é que é a sanfoneira que fala? Jamile Vitória, né? Jamile Vitória, sanfoneira, ó. 11 anos, tá treinando e quem sabe, né? Daqui um dia vai tocar 120 baixos. É 80 baixos que você toca? 80? É 80 baixos. Eu tenho 80 lá. Em caso de visitar, tem acordeão. Valeu, pode botar junto com os vídeos? Pode, então tá. Jamile Vitória. Tem página com esse nome, né? Facebook? Facebook e Instagram, Jamile Vitória. Valeu, tira uma foto, hein, ó. O pessoal do Sul, ó. Mas no Sul, cada um compra um espeto e vai lá para o cantinho da família dele aqui, ó. O cara traz a churrasqueira e faz aqui o churrasco aqui na festa da festa do Terano. Depois ele vai ter que pagar o pedágio aqui, ó. Pagar o aluguel, né? Só comprar carne, né? Aluguel, olha que graça. Aluguel de graça, comprou a carne. Já sai na hora aqui, hein, filé, hein? E vai sair mais um quilo aí, rapaz, ó. Esse é bom, hein? Thank you.
Eu tenho feijão preto, as mãos são de terra preta. Giló? Uma barreira de mundo giló? Ô Lula, você vai ver aí pra mais negociar o adotamento de reposição? E tem o cabo de. Né? Olha só, tem cabo pra martelo, tem cabo pra machado, tem cabo pra enxada, tem tudo aí, ó. Fora, tem uma câmera aí pra. O Rodriguinho tem nessa bola. As cunhas? Ô menino, as cunhas também junto aí também. Então tá certo. Quantos frangos é frango caipira ali? Dois. Uma dúzia de frango. Olha, tem tudo aqui. Você que quiser, você que quer criar frango caipira, aí a oportunidade é agora, então, pra você comprar esse frango aí, ó. Já tem 12 frangos, né? E você já tem outras mercadorias junto aí. Toda mercadoria que tá nessa mesa tá sem preço. Tudo que tá nessa mesa tá sem preço. Quanto vale pra mim começar? Quanto vale pra começar? Jardel, fala pra mim. Quanto vale pra começar? 100 reais pra começar, 100 reais pra começar, 100. 100 pra começar, 100. 110, 110, 110, 120, 120. 120, 120. 120, 120. 130, 130. 130 reais pro Hotmix, 130. 130 reais, 140, 140. 140, eu tenho lá, 140, 140. Amigo Arnaud, obrigado, aquele abraço. 140 reais eu tenho na mercadoria, 140. 140 reais, 140. Ó, oh, 140, aqui vende 150, tudo, 150, né? 150, isso 150, aí. 150, 160, 160, 160, 160 reais, 160, 160 reais, 160, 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 esse é o secretário, o gerente, né? 160, ô Bruno, olha aí, 160 reais, ó, todos de branco, 160, 160, 170, 120, 170, 490, 170, esse novo batista, 160, 160 reais, 160, 170, 170, 170. Aqui, não, não, você não estava trabalhando, não tinha ninguém comprando, então pode tomar. Aí, ó, as melhores flores sempre aqui, ó. Só chegar, né? We'll be right back.
Vofândia, é, vim dando as crises dali, vat mit moca de programa, o vatai de programa, vat de programa den, é, mit helbadal, jo, é, e na tela da ali, pô, bilhazaden, vim assim, a bigrisa da liva to si den mit helbadal, jo, é, nu deita ten visa, pô, meu transporte, se quer jogar muitos up, na moca den draht seguro, seguro de carga em na ganza Brasil, pô, meu transporte, dangashan, jo, vou falar, isso é uma mitela, já, e dá os mitela, já. É, o den uk ótica, centro ótico, em Santa Maria, dá o den brila, faqueipa, já, brila, alafan brila, zoda brila, vou brigo, bruca deste, em Santa Maria, centro ótico, dirt pina fórum, já. O Pomer Paz, é, Pomer Paz, isso é um funerário, vai jogar os famílias que eu irei deita, dá o den graf smoca, dá o den hábito que moca fana grefans. Tá o pilha moca, fana putzilão brilha, ela só vai pomer passe em Santa Maria. Leve para você brechó, isso tem uma pequena loja, vai ter um tuch para que eu tuch vai ter de brux, vore isso, ou que nem tuch, leve para você brechó em Santa Maria, dirt pina cicobi do ainda andaru do anemi. Fênix Informática, deixa eu abrir meu computador, segurança, câmera, ela só vai, já. Caso tenha zoeira do abino uniposto, já. Eu, Anderson Schultz, vai aí, Fênix Informática, Fênix Tecnologia, não, já. Liga Vitória Corretora de Seguros, isso é muito ouço, Dankeschön. Liga Vitória Corretora de Seguros, isso é muito rebeldão, já. Dá o dente seguro, moca aí na ganza Brasil, já. Seguro, fa ala votu moca, visto que é seguro, moca. Pomer Porcelanas, isso ouço rápido, que dá o putzelão, bide moca, e placas, já. Tam anagrafo moca, não sei, placas para bronze, inox, alumínio, ela só, já. Pomer Porcelanas, casto que fina, em Santa Maria. Dá sendo ali, vou ter muito rebeldão. E no nosso programa, o Malustig Vogal de Malustig. Agora vai jogar os famílias que eu irei deitar, dá o den graf smoca, dá o den hábito que moca fana grefans, dá o pilha moca, fana putzelão brilha, ela só vai pomer passe em Santa Maria. Leve para você brechó, isso tem uma pequena loja, vai ter um tuch para que eu irei deitar, tuch vai ter de brux, vore isso, ou que nem tuch, leve para você brachar em Santa Maria, dirt pina cicobi do ainda andaru do anemi. Fênix Informática, deixa eu abrir meu computador, segurança, câmera, ela só vai, já. Caso tenha zoeira do abino uniposto, já. Eu, Anderson Schultz, vai aí, Fênix Informática, Fênix Tecnologia, não, já. Liga Vitória Corretora de Seguros, isso é muito ouço, já. Dankeschön. Liga Vitória Corretora de Seguros, da tua comitê abadal, já. Dá o dente seguro, moca aí na ganza Brasil, já. Seguro, fa ala votu moca, visto que é seguro, moca. Pomer Porcelanas, isso ouço rápido, que dá o putzelão, bide moca, e no placas, já. Tam anagrafo moca, não sei, placas para bronze, inox, alumínio, ela só, já. Pomer Porcelanas, casto que fina, em Santa Maria. Dá sendo ali, vou gostar de comitê abadal. E no nosso programa, o Malustig Vogal de Malustig. Leve para você brechó. Isso tem uma pequena loja, vai ter um tuch para que eu deite. Tuch vai ter de brux, vore isso. Ou que nem tuch, leve para você brechó em Santa Maria. Dirt pina cicobi do ainda andaru do anemi. Fênix Informática, deixa eu abrir meu computador. Segurança, câmera, ela só vai, já. Caso tenha zoeira do abino uniposto, já. Eu, Anderson Schultz, vai aí, Fênix Informática, Fênix Tecnologia, não, já. Liga Vitória Corretora de Seguros, isso é muito ouço, já. Dankeschön. Liga Vitória Corretora de Seguros, da tua comitê abadal, já. Dá o dente seguro, moca aí na ganza Brasil, já. Seguro, fa ala votu moca, visto que é seguro, moca. Pomer Porcelanas. Isso ouço rápido, que dá o putzelão, bide moca, e no placas, já. Tam anagrafo moca, não sei, placas para bronze, inox, alumínio, ela só, já. Pomer Porcelanas, casto que fina, em Santa Maria. Dá sendo ali, vou gostar de me ter abadal. E no nosso programa, o Malustig Vogal de Malustig. Vendo o vat para köpa, ura köpa wüst, o dat ka husin, ein lot, a stück land, so wat ast is, kast vertelle mit Joimar Holz, Korrektor de Imóveis. É, hai deita mit abri, ja. Köpen, verköpen, alles so wat, ja. U, wenn du die uk wat parte wirst, deit hai dat uk moka, ja. Hüse parte, an stell wo du abri wirst, alles deit hai den moka. Da deit Joimar Holz mit abri. Hai deit hier abri in Santa Maria de Jutibai, Espírito Santo.
Aber kannst du mit dem Räder auch fahren der Stelle? Wegen uns wirst du dir hier was köpen hier in Santa Maria de Jutibais bezahlt. Oder wenn du es was köpen wirst in einer anderen Stelle. Hij heeft immer lui wat ook wat hebben de auto verkopen. Wegen hij deed dat met handel jeden dag, ja. Zoi maar Holz Corretor de Imóveis. Kast hem den Herrn klingeren naar dem telefoon 27-99-6-2-6-63-37. Nog eens 27-99-7-2-6-63-37. Zoi maar Holz Corretor de Imóveis. Deed ook met helpen de project Pommerich Radio und TV. En de programma immer lustig. Se você precisa fazer a transferência ou qualquer outra alteração no seu veículo, o lugar certo de você fazer a vistoria é na Union Solutions Vistoria Veicular. Empresa devidamente cadastrada, atendendo a todos os requisitos do DETRAN, inclusive com o selo de qualidade ISO 9000, e está pronta para atender você, sua família, sua empresa, em qualquer movimentação que você tenha que fazer na documentação de seus veículos. A Union Solutions Vistoria Veicular fica ali logo após a Delegacia de Polícia Civil em Santa Maria de Itibá, na Estrada de Recreio, quilômetro 1. Fale com o nosso amigo Joimar Holz e sua equipe e mantenha seus veículos em dia com a Union Solutions Vistoria Veicular, que também apoia o projeto Pommerich Rádio UNTV e o programa Immer Lustig, que desde 2013 promovem a cultura pomerana. Entre em contato pelo telefone WhatsApp 2799-647-7194, repetindo 99647-7194, Union Solutions Vistoria Veicular, Unidade de Santa Maria de Jetibá, Espírito Santo.